Fala galera, tudo bem com vocês? Ó, o vídeo é bem simples, hoje bem rápido, vou mostrar pra vocês uma coisa que eu ganhei, ó. É simples, mas eu gostei muito, tá bom? Ó, é um relógio, eu ganhei da minha tia. Esse relógio aqui, tá vendo? Ó, esse é um daqueles relógios que lembra aqueles relógios que você coloca ali perto da sua cama, enfim. Parece uma estrela, né? É no formato de uma estrela, né? Tá vendo esse negocinho aqui em cima? Pra hora que ele for despertar, velho. A gente, se colocar aqui atrás, ó, pra despertar, você mexe, ó. Tá meio embaçado, gente, um pouco. Acho que vai ficar a imagem, mas vocês vão entender. Tipo assim, quando você coloca pra despertar e... Por exemplo, você coloca aqui 4 horas pra despertar, né? Agora são 2h14, né? E quando ele for despertar, isso aqui vai ficar batendo esse sininho. Vai ficar fazendo barulhinho, né? Muito massa. Aí aqui atrás também, ó. Deixa eu ver se eu acho aqui. Tem um espaço que você aperta, ó. E ele acende, tá vendo? Ó, ali, ó. Parece fraquinho, né? Mas à noite, se tiver tudo escuro, ele acende e você enxerga a hora. Aí aqui atrás, espaço para colocar a pilha, uma pilha normal, daquelas... eu falo normal porque é antena, é a pilha que a gente sempre usa. Um off, ó, se eu deixar aqui no off, acho que vocês não estão enxergando muito bem, né, tá meio embaçado, mas aí não desperta, né. Aqui o negocinho da luz, um mexe no despertador, outro na hora para arrumar. E é isso, ganhei da minha tia. Achei bonitinho, gente. Desculpa esse também embaçado, que eu tive que gravar o vídeo rapidinho. No tempo que eu tô tendo aqui agora. E é isso aí, queria só mostrar pra vocês. É uma coisa simples, mas ela me deu, mas... Gostei bastante, bonitinho esse relógio, velho. Fica aqui. Tá bom? É nóis, eu volto no próximo vídeo.